Olá pessoal, bem-vindos à nossa transmissão. Como vocês podem ver, está caindo muita água do céu agora e deve continuar a cair durante toda a partida. Mesmo com essa chuvarada, a torcida não se acomodou e veio em bom número para o estádio apoiar o seu time. A gente vê daqui de cima poucos lugares vazios. A gente espera que o calor da arquibancada contagie os jogadores e o jogo seja bem movimentado. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. Milton, não tenha dúvida, com dois adversários desse nível, com essa idade envolvida, uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda, o jogo para ser definido no último terço, no ataque, né? Dando uma traduzida aqui, enfim, vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. Começa a partida, a bola já está em jogo. Zico. Adriano. Ninguém... Adriano! Cara, que bola! A bola saiu e é só tiro de meta. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Passou pela defesa, tem tudo para finalizar. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. É só ele. Vem a batida. Gol! Saiu o primeiro gol do jogo. Gol e não desperdiçou. Tenho quase certeza, Milton, que você já ia chamar o cara de palminha até fazer o golaço. Então eu tava pensando assim, que gol lindo, meu. Mas já não tem nem 20 minutos de jogo, já tá perdendo assim a partida? Que fase! É hora de pisar na bola e arrumar a casa. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton, que bacana. Que maravilha de jogo! Chutou! Ah, mas essa chance era boa, hein? Esse é o futebol raiz, o futebol da rua, o futebol da areia. Jogada linda. Pena que não saiu o gol, mas é um show de habilidade, Milton. Adriano meteu pelo alto. Essa bola é boa. Foi bem ali na defesa. Pô, o cara tá dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Cruzamento por baixo. Adriano! E não é replay não, hein? Eles perderam outro gol igualzinho. Caramba, como perde gol esse time, hein? Tô aqui tentando... Ah, pode me xingar e pode xingar seus jogadores também. Não dá pra perder tanto gol assim, pô. E esse é o jogo que eu gosto, viu? Troca de bola, troca de posição, troca de 10. É um diálogo, hein? Bacana de ver. Eu acho que é a maneira que eles encontraram de abrir os espaços na defesa adversária. E não... Adriano! Defendeu! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. De defesa.
faltou capricho agora nessa bola de cabeça. Mandou pelo alto. Ele avança, ninguém segura. Chegou na hora. Zico! A tentativa foi válida. Agora chegamos ao final da primeira etapa. Mauro, algum ponto a destacar desse primeiro tempo? Contra fatos, há argumentos sim no futebol, mas nesse caso não tem o que falar. É o time que mais criou, que mais finalizou, que mais ficou com a bola, mereceu a vantagem inicial e se mantiver essa pegada, pode até ampliar no segundo tempo. Tá 1 a 0 até aqui, o segundo tempo promete. A bola já está rolando mais uma vez. Até agora só um gol no jogo, mas isto basta para a vitória. A batida! Foi rasteirinha no cantinho, o goleiro não ia chegar nela não, hein? Essa bola rasteira dificulta a vida do goleiro, bateu muito bem, quase fez. Vai ter gente nova entrando em campo. E a torcida grita o nome dele, hein? É justo depois do que ele fez em campo hoje. Começou bem a temporada. A torcida está satisfeita com ele nessa estreia. Chegou junto, roubou a bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas Seedorf! Ih, rapaz, agora complicou para eles. Meteu um bico nela, lá para frente. Metida de bola por cima. Recebeu a bola. Fez o simples e afastou o perigo. Abriu o jogo pela esquerda. Ele tem uma ótima oportunidade. Dá para bater. Romário. Seedorf. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Toque pelo alto. Olha a batida! E é gol! Agora são 2 gols de vantagem. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia.
A zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez, né? Belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Substituição, vai ter sangue novo em campo. É, demorou para mexer, né? E não sei se vai dar tempo não depois dessa mexida. Agora... Recebeu em chutou! Defendeu o goleiro. Grande goleiro é assim, faz fácil uma defesa que é difícil de jogar. Passe por cima! Dois minutos de acréscimos. Saiu pela lateral. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. O futebol não tem segredo. Jogaram bem, ganharam. Encerrada a partida, que você gostaria de destacar, Mauro? Buscaram o resultado, foram melhores o jogo todo e mereceram. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betti, que me ajudou muito nesta noite. Obrigado, grande Milton Leite, um abraço a